Então, pessoal, estamos vendo aqui o igarapé. Conforme pode se observar, dá para observar a correnteza. Então tem aqui um igarapé que atravessa todo o município, né? Aí ele vem beirando aqui o meu terreno, ali está a cerca. Mas aqui estão os pés de goiaba. Então, como diz, o Maranhão é a terra das palmeiras. Tem 3 palmeiras aqui no meu lote. É um lote pequeno, de cerca de meia hectare, que é um terreno de 100 por 100. Aqui no meu caso seria 50 por 50. Então tá um pouco mais de meia hectare, porque é mais de 50 um pouco. E aqui estamos vendo os pés de goiaba. Graças a Deus estão se desenvolvendo bem. Eu preciso fazer uma poda novamente. Já foi feito esse ano. Esses daqui estão altos. Mas vocês observem que eu fiz elevações ao redor do tronco. Adubei. Tanto com adubo orgânico, esterco de bovino, esterco caprino, ou melhor, ovino. Alguns de galinha, outros torta de mamona, tudo junto. E estão se desenvolvendo. Essas elevações aqui alguns chamam de camaleão, aí no sul. Aqui no nordeste alguns chamam de catombo. Outros chamam de coroa. Né? Outros chamam de simplesmente de morros, né? Morrinhos no tronco da planta. Mas a gente está observando que o capim já cresceu muito, apesar de roçado. A área está bem alagada mesmo. Então, pé de goiaba e jambo, como a gente está vendo aqui na frente, eles conseguem se desenvolver bem em área que alagam, mas que tem escoamento, que não viram charco. Aqui não é charco, aqui é uma área é uma área que a gente chama aqui de baixo. Mas esse pedaço aqui ele tem escoamento, como a gente pode ver, ó. Tem um córregozinho aqui que está correndo para lá. Aquela área mais adiante lá é que a água fica estagnada. Lá eu não plantei. Então a área estagnada é para arroz. Ali a gente planta só arroz. Na época da estiagem pode se plantar outras coisas. Mas árvores frutíferas lá não dá certo. Poderia ser açaí e buriti, como a gente está vendo lá mais adiante. Então é isso.